Carro Mendes, de volta a Blumenau, porque eu estou na BR-470, na verdade eu estou no quilômetro 54, bem perto do Trevo da Mafisa, é Vale Auto Shopping, o melhor shopping de carros, motos e serviços do Brasil, as melhores lojas, com ofertas incríveis, você encontra aqui no Vale Auto Shopping, aberto de domingo a domingo, aqui tem praça de alimentação, espaço kids para garotada e muito mais vale a pena você vir para o Vale Auto Shopping, olha só a primeira loja, Carro Mendes, na Autoclass Seminovos, que preparou para o programa duas ofertas. A primeira é este Peugeot 408 é 1.6. Este é motor THP. É o modelo Griffe O ano dele é 2014. Câmbio seis marchas. Este é turbo por 53.900. Apenas 53.900. Segunda oferta da Autoclass Seminovos é este Honda Civic LXR. Este é um 2.0. O ano dele é 2016. Este é câmbio automático bancos em couro com apenas 34 mil quilômetros rodados por 73.900. Só 73.900 Carro Ben 10, agora na Brasil Carro Multimarcas, que preparou duas ofertas A primeira é este Passat Variante É um 2.0 TSI O ano dele é 2012, este vem com airbag Motor de 211 cavalos Tem teto solar E panorâmico também É câmbio de seis marchas Por 69.800 Apenas 69.800 Segunda oferta na Brasil Carro Multimarcas, esta BMW 320 Esta modelo Sport 2.0 era Turbo. O ano dela é 2015, vem com seis airbags, interior caramelo, câmbio de oito velocidades por cento e seis Apenas 106.800. Carro e agora na Valmir Autos Multimarcas, que preparou duas ofertas. A primeira é este Hyundai Elantra, câmbio automático, é um Sedã. Motor 1.8 é o modelo GLS. O ano dele é 2013 por 59.900. Apenas 59.900. Agora, olha só este Renault Logan. Este é o modelo Expression, motor 1.0, o ano dele é 2014, por R$ 36.900, apenas R$ 36.900. Carlos Pendés, agora na CarCast Veículos, que preparou duas ofertas. A primeira, este Honda CRV, é o modelo LX 2.0, câmbio automático, o ano é 2013, de 85.900, por 83.900, apenas 83.900. Segunda oferta, este Chevrolet Onix LT 1.0, o ano dele é 2013... Com apenas 50 mil quilômetros rodados por 34.900. Apenas 34.900. Carro Ben 10, agora na Detroit Multimarcas, que preparou duas ofertas. A primeira, este Honda Fit CX câmbio Automático. Este é com kit multimídia. O ano é 2014, por 49.990. Apenas 49.990. Segunda oferta na Detroit Multimarcas, este Ford Fusion Titânio 2.0 ele é um turbo. O ano dele é 2013, por 81.990 de noventa. Oitenta e mil agora na Regata Motos. Quer uma moto? Vem para o Vale Auto Shopping. No Vale Auto Shopping tem a Regata Motos, que preparou duas ofertas. A primeira, esta Honda Start, 160 cilindradas. Ela é zero quilômetro a partir de nove mil seiscentos e Segunda oferta da Regata Motos é uma Seminova XRE, 190 cilindradas. É uma ABS 2016 por treze mil, 490, 13.490. mil quatrocentos Agora para fechar as ofertas das lojas que fazem parte do Vale Auto Shopping, o melhor shopping de carros, motos e serviços do Brasil. Carro Bendes na Nick Multimarcas. Nesta semana você compra na Nick Multimarcas. Diz que viu no Carro Ben e ainda leva brinde para casa. Isto mesmo, olha só a primeira oferta. Fiat Punto Esporting. Este é o Motor 1.8, era 2015, com apenas 33 mil quilômetros rodados por 45 mil R$ novecentos apenas e 45.900. Agora para fechar as ofertas da Nick Multimarcas, nós preparamos para você este Renault Fluence 2.0. O ano é 2012, este vem com teto solar, bancos em couro, ar digital, é maravilhoso. O ano é 2012 por 38.900, eu disse apenas 38.900. Então você quer trocar de carro? Vem para Blumenau, porque Blumenau tem... Vale Auto Shopping, o melhor shopping de carros, motos e serviços do Brasil, que está de portas abertas, esperando por você!